Nós estamos aqui há milhares de anos. E apesar de tudo, continuamos firmes, fortes, em pé. Você pode fingir que não se importa, que não vê. Mas estamos aqui, lutando há muito tempo e mais do que nunca, contra o tempo. Se ainda existe alguma biodiversidade, é por nossa causa. Se chove na cidade ou no campo, também é por nossa causa. Se a medicina tem onde pesquisar novas curas, é porque estamos aqui. Mas não dá mais para sermos ignorados, para passar a vida com gente tentando derrubar a gente. Até porque vamos seguir resistindo, firmes, em pé. Porque nós somos a floresta. E a floresta somos nós. Yok kiri masa, sani. Uri teri yamaka. Arancha premadrika. Atataku puka ash. Nenho poraque kueme. E a floresta somos nós.